dia, malta! Hoje é quinta e começamos o vlog num sítio diferente. Já viemos para a Lagoa da Albufeira, entretanto estive a manhã toda a trabalhar. E viemos para a Lagoa da Albufeira passar o dia, vim com os meus pais e com a Liazinha. E vamos agora almoçar e queria partilhar convosco aquilo que eu vou comer. Às vezes há uma dificuldade em comer bem ou comer tipo com menos mal na praia, digamos assim. E então eu vou comer isto que é. Eu vou comer isto, que é basicamente tipo um género de tapioca com queijo que a minha mãe faz, que é ótimo. Então vou comer isto e vou pôr por dentro, tipo para fazer assim como se fosse uma sandocha, com estas salsichas que são tipo mais naturais e não sei o quê, que têm menos porcarias. Também tenho aqui esta salada, que também vou comer um bocadinho, vou dividir com a minha mãe, que tem fiambre, tomate, cenoura, por aí fora, que é muito boa. E para beber vou com este small remix, o tropical, que no caso é o meu sabor favorito, porque é muito fresquinho e assim, gosto imenso. A minha mãe, no caso, trouxe duas embalagens, uma para mim e outra para o meu pai. A minha mãe só bebe água. Mas isto é muito bom, porque só tem 6 calorias, não tem adição de açúcar e é uma ótima opção para vocês beberem, caso não queiram beber assim alguma coisa com tantas calorias. E pronto, eu gosto sempre de optar por beber isto quando não quero beber tipo água só, porque às vezes torna-se um bocado chato. Entretanto, gostava de saber se vocês já provaram o small remix, digam-me se preferem o tropical ou de frutos vermelhos. Basicamente é isso, vou agora então almoçar. Entretanto, a Lia come cenoura. Ela adora. Não é gorda? '99, watching movies all the time. Oh, and I went away for doing my first crime. Bem, malta, aqui continua a não se fazer nada. Temos uma Lia aqui e já fomos à água, que está mesmo boa. E é isto. Oi, gorda. Ela está com um ar de boa de importante. Bem, malta, já estivemos um bocado aqui agora na praia, entretanto, vamos agora tirar aqui umas fotografias num sítio mesmo giro que eu vi, que nós estamos na Lagoa da Albufeira, acho que já disse há bocado, mas pronto. Isto tem ali umas casinhas super coloridas, que eu nem sei de quem é, deve ser tipo dos pescadores daqui ou assim. Vamos passar por lá. E assim, olha, vocês conseguem ter uma vista mais bonita. Então nós vamos a estas casinhas daqui, são super bonitas. Também tem aquelas ali, mas eu honestamente gosto mais das amarelinhas e assim. E aqui está a minha mãe. Bem, malta, estou no carro. Não sei onde é que foram os meus pais, muito honestamente. Estão ali a ver o pôr do sol. E as filhas deles estão aqui. O dia hoje foi top. Consegui fazer algumas coisas que precisava a nível de tirar umas fotos e assim. Entretanto, estou super contente com esta t-shirt que eu estou a usar, porque já tenho há séculos, ela foi-me baratíssima na Zara, custou-me tipo 1,99€, foi assim uma coisa. E ela é daquele tecido super fofinho, super molinho, sabem? E ainda por cima é daquelas que supostamente seria justa. E eu não usava porque achava que ela me ficava super apertada, mas na verdade ela fica mesmo bem. E tipo, nunca usei, não sei bem porquê, ainda por cima fica mesmo gira. Mas pronto, agora vamos para casa. Entretanto, vou tomar um banho. Vou gravar um vídeo, tenho de editar 2 vídeos ainda. Esta semana foi de loucos porque eu estive a fazer muito trabalho que vocês não viram ainda. Por um lado é bom porque já fica trabalho adiantado, mas ainda assim é um bocado complicado porque vocês acima de tudo não veem aquilo que eu estou a fazer e portanto parece que eu não estou a fazer nada. Mas só para vocês terem uma noção, eu esta semana já editei 2 vídeos e esses 2 vídeos não são para publicar ainda. Portanto, aliás, editei outro que publiquei ontem, hoje vou gravar um que é para sair sábado, tenho de editar um que é para sair, vou tentar que saia ainda hoje. É duro, estou um bocado tensa porque parece que não tenho tempo para nada, ainda por cima tenho de entregar para hoje ainda algumas coisas de um projeto que eu ainda não posso revelar, portanto, é isto. Mas pronto, espero muito que vocês gostem no final. Sunday morning, rain is falling. Some cover, share some skin. Clouds are shrouding us in moon.
unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. But things just get so crazy living. Life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. Chegámos agora à casa e eu adormeci o caminho todo e dormi o caminho todo. Era eu e a Lia, uma para cada lado. Neste momento estou a morrer de fome, porque tenho qualquer coisa que não estou a aguentar. Entretanto, a Lia vai tomar bem. Vai ser de morrer a rir, porque ela detesta tomar bem. Dicas? Vamos tomar uma banhoca? Vamos tomar um banhicos? A minha mãe não gosta que eu chame a Lia de licas. Ela está a nadar, malta! Ai, tão bom! Tadinha, ela não gosta nada de tomar banho. Ai, uma banhoca! Tadinha! Meu amor! Gorda! Lia! Bem, malta, entretanto, já estou na cama, estou morta de cansaço, estou mesmo mole. O dia de hoje deixou-nos que hoje, a todos, eu, a minha mãe, o meu pai e a Lia, estamos mortos, todos moles. E, portanto, acho que o vlog de hoje vai ficar por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. E é isto. Vemo-nos no próximo vídeo.